Fala aí, galera, estamos aqui em Guarapari, Espírito Santo. Até aqui do Rio de Janeiro, aqui um tapete, hein, galera. Até aqui, sem problema nenhum. Um tapete, tá? E vamos ver lá na frente o ponto crítico, né? O ponto que você deu lá do... Tá tendo um desvio lá, né? O pessoal tá com medo de vir pra cá do desvio 71. Mas até aqui, um tapete. Segue na frente o Alexandre. Nosso amigo Edson aí atrás. Viagem perfeita. Agora são 3 da manhã. Até aqui, galera. Viagem topada, perfeita, hein? Vai continuar assim, em nome de Jesus. Vamos nessa, galera. Hoje é dia 1º de janeiro de 2023. Comecei a viagem em 2022 e tô continuando em 23. E a pista vazia, deserta, hein, galera. Fazendo um tempo, o carro fazendo praticamente 15 por litro, ó. Também não para. Se a gente cruzou do rio aqui com 10 caminhões, foi muito, hein? A pista é nossa. Viagem top, boa, galera. Graças a Deus, até aqui. KM338 Norte, Espírito Santo. Ares e retorno a 1 quilômetro. Buenos Aires, Guarapari e retorno. Buenos Aires, Guarapari, entre a direita. Guarapari, Espírito Santo, cidade grande. KM335 Norte.
Salvador, 1210. Falta menos que antes, hein, pra vir pro Salvador, hein? Estamos aqui em Viena, Espírito Santo, hein? Do Rio até aqui, galera. Tapete, hein? Sem nenhum imprevisto. Já passamos por uma parte que estava crítica. Tá normal. Já sanaram, como previsto lá atrás, né? E agora, seguindo em frente, né, galera? Até aqui. Tapete, hein? Viagem rendendo muito, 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 muito. Agora são 15 para as 4. Ah, é? Esquendeu a olhando. São 15 para as 4. Até aqui, galera. Tapete, tapete total. Estamos em Viana, Espírito Santo. BR-101 até aqui, quilômetro 304, galera. Tapete, hein? Até o KM-304 Viana, pode andar à vontade. É isso aí, pessoal, só um informe. E aí, galera, mais um pouquinho ainda Viana, tá? Até aqui, ó, tapete, hein? Já rodamos quase 600 km do Rio até aqui, ó. Até aqui, novidade zero, hein? Um dos trechos que tava lá, que desabou, já tá consertado. Tá tudo ok, então. Do Rio até aqui, o Espírito Santo, 600 km andado de tapete. Rendeu muita viagem até aqui, hein? São 10 para as 4 da manhã. Estamos em Viana, né? Até aqui. Tapete.
se o Alexandre não sai na frente dele, ele toma. E pior que aqui, ele quase tomou. Espaquinha aí. Vitória e Vila Velha, siga em frente. Serra e Salvador. Vamos nessa, galera. Em Vila Velha, Serra em Salvador, direção a Salvador. Tá umas plaquinhas aí. Linhares e Salvador. Vamos seguir Linhares e Salvador. Isso aí, galera.
lotado na frente do radar. O carro todo amassado já. Top, hein? Minha primeira viagem com Bob, hein? Sempre viajei sozinho. Tô gostando, hein? Dá um ar mais de segurança. Mas hoje sendo viajamos que é 31 para primeiro, né? Dia primeiro já. Tô falando 10 para as 4, porque quando tá filmando, o GPS trava, porque o celular espelha. Em torno de 4 horas da manhã já, galera. Porque o meu minha multimídia lá é cabeada pro telefone, né? Android alto, é pro CarPlay, né? Então assim, quando usa a câmera pra gravar, ela automaticamente trava o GPS. Eu tô vendo aqui a Mike gravando quase 10 minutos, não sai de 10 para as 4, eu falei, que é isso? Olha que mais tempo tem nisso. Mas aí é isso aí, pessoal. Só pra registrar mais um pouquinho como é que tá BR-101, tá até aqui um tapete, galera. Vamos lá. Só perguntou muito, tava em dúvida se iam traficar pela CTX-101, né? Então até aqui tá excelente. Um dos pontos que tava, que estava interditado com o desvio, já está liberado, né? E vamos ver daqui pra frente. Até já, galera.